Fala galera, e aí, beleza? Aqui é o Dre e tô na área. E aí pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. E galera, nessa atualização muita coisa aconteceu mesmo. E pera aí que eu vou colocar o microfone aqui rapidão. Mentito. Pronto. Muita coisa aconteceu nessa atualização. E bom, eu vou falar para vocês aqui tudo que rolou nessa atualização. Beleza, galera? Já adianto para vocês que, bom, o Ichigo Branco foi nerfado, digamos assim, né? Ele não vai estar mais aquela apelação toda que a gente viu, mas ele ainda vai ser bem usável, beleza? Senhora, o celular tá quente pra caramba. Tá. Vou mostrar aqui pra vocês. Ah, aliás, não foi só o Ichigo Branco que foi nerfado, não. O time Tigre todo foi nerfado. Vamos lá. E também, você que perdeu muito ponto, eu vou te falar o que foi que aconteceu e como você vai voltar os pontos normais, tá? Vamos aqui no anúncio. Caros Shinigamis, a manutenção do jogo já se encerrou e as seguintes mudanças foram implementadas. Correção dos seguintes problemas. Desculpa. Corrigir o erro. Nossa. Corrigir o erro de reprodução de habilidade do personagem na guerra Kenpachi. Que isso? Eu não faço a mínima ideia. Corrigir o problema com a tela preta depois da missão da história 12.2 e 16.7. Corrigir alguns erros nos laços de personagem. Corrigir o erro numérico após o despertar do especial de Shinji. Como assim, após o despertar do especial de Shinji? Mas ninguém tem o Shinji com a arma despertada ainda. Ninguém. Tá, né? Corrigir alguns erros nos laços de personagem. Aqui, ó. Antes de obter Shinji, Grimmjow será bloqueado em ver prêmios. Ou seja, eles vão estar bloqueados lá até você liberar o Shinji, tá? Corrigir o erro de exibição de Lupin no Shinigami Substituto e na Guerra Kenpachi. Às vezes ele aparecia na Guerra Kenpachi, logo para quem tá começando a jogar Guerra Kenpachi e não tá enfrentando players, tá enfrentando boot, né? Ele aparecia lá. Corrigir o problema da contenção do passivo de Urahara às vezes não funciona. Verdade. Finalmente vão consertar a contenção. Não só do Urahara que não funciona. A da Rukia também não funciona. Corrigir o problema por causa da morte simultânea das duas partes na Guerra Kenpachi. Isso não aconteceu comigo. Corrigir o erro do texto em presente de início de semana de boas-vindas, né? Meio mess aqui. Corrigir o problema de uma diminuição nas exibições de força de alguns jogadores. Tá vendo? É isso aí. Corrigir o problema que pode obter experiência de personagem com 4 estrelas quando ativar personagem abaixo de 4 estrelas. Não entendi. Agora aqui, essas foram as alterações, né? As correções de alguns problemas. Foram 12, só isso. Agora vamos para as melhorias. Melhorar a exibição do prêmio de boss do esquadrão. Não entendi. Sei que a dificuldade e a recompensa do modo de pesadelo desafio Seretei foi melhorada. Melhorar o efeito de recrutamento por tempo limitado. Eita. Espero que seja só o efeito. Melhorar a exibição de textos da interface do espírito marcial.
e o número de itens será atualizado em tempo real depois de refundir. Interessante. Melhorar a interface de chat de esquadrão. Não exibe mais mensagens do sistema. Finalmente, finalmente. Sabe aquelas mensagens chatas que vinha do esquadrão? Fulano doou tal coisa, fulano doou tal coisa, fulano doou tal coisa. Tipo, ele faz 5 doações e as 5 aparecem 5 mensagens novas. Entendeu? Nossa, era muito spam. Agora, os ajustes que foram muito importantes. Liberar a restrição que o mesmo personagem de forma diferente não podem ser jogados ao mesmo tempo. Ou seja, agora você vai poder colocar os dois Toshiro, as duas Rukia, os dois Ikako no mesmo time. Quem vai querer fazer isso? Ninguém, né? Mas agora você vai poder fazer isso. Limitar o número de lançamento de especial de personagem. Então agora eles limitaram o tanto de ult que um personagem pode fazer, né? Quem que ulta muito aí? Quem que parece uma bomba de ult, hein? Uma metralhadora de ult, né? Nosso queridíssimo Ichigo. Porém, isso também afeta os personagens de time Tigre. Que pra quem não sabe, um Zaraki bem upado. Duas pessoas morreu, ele ulta. De novo. Entendeu? Duas pessoas morreu, ele ulta de novo. Agora, vamos ver se ele continua, né? Ainda não conseguiu fazer o teste. Mas já fizeram pra mim e disse que ele continua normal. Porém, isso vai ter algum peso. Uma hora ou outra, isso vai ter algum peso. Redefinir o nível do arquivo e ajustar-se à experiência ajustar-se à experiência adquirida por promover. Entendeu? Então, isso aqui é... Eles ajustaram o arquivo do jogo, né? Que, quem você não sabe, você libera um personagem e vai upando ele, você vai ganhando um número X de experiência e quando você aumenta o nível, você ganha um número X de pontos, certo? Um nível X de poder a mais. Então isso foi reiniciado, tipo, foi zerado, né? Eles resetaram isso e agora você vai ter que ir lá upar. Pra quem não sabe, pra quem quiser resolver isso, é bem simples. Você vem aqui em equipe, arquivo e cadê? Depois clica em arquivo de novo e tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui, ele não vai estar liberado, entendeu? Então você vai ter que liberar novamente e isso vai fazer o seu poder voltar, entendeu? Agora, aqui na formação, você vai poder colocar, por exemplo, uma hook aqui. Aí coloca papapá, pipipi, coloca um Toshiro aqui na frente. Pipipipi, e coloca também um outro Toshiro, sem problema nenhum. Aí você anda e coloca mais um Ikako brabo aqui de ataque. Nossa, o cara é muito brabo de ataque. E também coloca a Rukia Shikai aqui também. E aqui do lado, você vai e coloca mais um outro Ikako. Pronto. E fez um time. E agora vem aqui. Ah, não vai atacar na arena, né? Eita. Passaram? Tá bom. Não tem problema, não. Vamos fazer esse time aqui. Bora ver se eu consigo. Puxa, mas o time que ele tá também é complicado. Não, não vou usar esse time aqui não. Eu vou usar na fase mesmo. Bora aqui, Elite. Fase 65. Vamos usar esse time aqui lá, né? Vai levar uma surra? Vai. Mas aí vocês vão entender. Mais ou menos. Oh, nossa, então é o time normal ainda. Oh, droga. Mano, meu celular vai explodir. Tá muito quente mesmo. Meu Deus. Sim, nossa, tá muito quente.
Hikaku também aqui é um personagem de ataque. E a Rukia é Shikai. É, vamos colocar ela aqui. Pronto. Poxa, mas não é aqui não. É aqui. Pronto. Salvar. Agora vamos ver aqui o que a gente consegue fazer com isso, né? Espero que dure. O time dure. Nossa, bem. Ah, uma outra coisa que mudou é a dificuldade do boss do esquadrão, tá? Foi. Tá bem difícil agora. Não sei se isso é bug, se não é. Mas ela foi alterada, tá, galera? Então agora vai ser bem complicadinho passar. Nossa, nem sugou. Fazendo nem cócegas nela. Agora ela vai derreter um. Nossa, olha esse dano. Nossa. Tá bom. Então. Porrada nela. Vai lá, Hikaku. Tchau. Agora vai. Pei, pei, pei. Bora ver se aqui do suga. Pá, pá, pá. Ela vai matar mais um. Vai! Congela ela por 5 turnos, que aí talvez eu mato. Eu já perdi mesmo. Muito forte. É que ele tá sem esquadrão, né? Então não sei te dizer. Ele não entrou em nenhum esquadrão, então eu queria fazer, né, a luta. É, antes eu conseguia dar. Ele conseguia dar 20 milhões de dano, né? Vamos ver agora quanto que ele vai conseguir dar de dano depois dessa atualização. E eu mostro pra vocês lá no canal secundário, beleza? Mas a dificuldade foi aumentada, tá? Agora. Tá bem difícil. Então é isso, galera. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. E é nóis. Fui!